去。我的妈！去去，我不收了，不收了，跟你老来有光福的了。今天几点叫你冲动不起来了？哎，去去。哎，几点叫你冲动不起来？就是富。我的。就是富。那么我的表妈咪，她这回生活就没了过去。人家都叫妈的。哎。就起码，起码是。我看看是。Falou, já tinha com a multi. Smani nangue. É, né? É, tu te sufo. Se ganha no cheio, te vale seu ano. Ah, ah. Vale. Camarão que não mubo zanda, vê. Tite, já tinha com a multi, tu te echou. Ma. O ano minha. Dê, vale. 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 Bonaba, mamãe, de dano, o chocolate.